Alô, galerinha do quarto ano, e aí, como é que estão? Vamos dar continuidade à nossa pesquisa sobre o estado em que nós moramos. Nós moramos no Maranhão. Nas aulas passadas, nós falamos um pouco sobre a área do Maranhão, o gentílico, na verdade, que é como chamada a pessoa que nasce no Maranhão, que é maranhense. Falamos também sobre... Deixa eu ver mais aqui o que a gente falou. A capital, que é São Luís, principais cidades, aquelas cidades que são vizinhas à nossa cidade, que na verdade, vizinhas, né, aqui ao Maranhão, na verdade não são as cidades vizinhas, são os estados vizinhos, que foi o Piauí, foi o Tocantins, o Pará, não foi isso, gente? E falamos também da população, quantas pessoas vivem no Maranhão, além de o clima, a vegetação natural. E hoje nós vamos falar um pouco sobre o fato histórico mais importante, o primeiro governo e os povos indígenas que habitavam e ainda habitam o Maranhão, nosso estado, né? Então, o fato histórico bem importante começou com a assinatura do Tratado de Tordesilhas entre os portugueses e os espanhóis em volta de 1494. Nessa época, o Maranhão não tinha sido descoberto ainda e nem fazia parte, eles nem sabiam que se tornaria Maranhão de fato. Então, o Maranhão não fazia parte do Brasil em 1494. Só em 1534 que o rei de Portugal, Dom João III, dividiu o Brasil em colônias, ou seja, em capitanias hereditárias, que são aquelas faixas de terras que vocês viram até na aula de história. Olha só como história e geografia conversam. Então, a gente está conversando aqui de forma interdisciplinar. Estou falando de geografia, mas também estou falando de história. Então, nessa divisão, o território do Maranhão foi fragmentado, foi dividido. Logo, ele seria invadido pelos franceses. Vocês sabiam que o Maranhão foi colônia francesa? Os franceses invadiram o Maranhão. Então, fiquem sabendo, é parte da história do Maranhão e que os franceses também já vieram aqui há muito tempo atrás. Em 1612, Daniel de Latouche comandou uma missão francesa até a ilha, né? Até a nossa ilha, que é São Luís. E era chamada de Upon-Açu e tornou-se fundador do povoado da França Equinocial. Então, ele deu o nome de França Equinocial, já que ele era francês. Chegando a construir o Forte de Saint-Louis. Lembra alguma coisa para vocês quando fala Forte de Saint-Louis? Remete a São Luís. É por isso que São Luís tem esse nome, porque antes foi dado o nome de Forte Saint-Louis, que é São Luís, traduzindo para o português. Neste momento, nascia a futura capital do Maranhão, a cidade de São Luís, como eu falei para vocês. Então, um fato histórico marcante na história do Maranhão é a descoberta dele, a divisão das capitanias hereditárias e esse forte, né? Na verdade, a invasão pelos franceses e a criação desse forte que se tornou a nossa capital, São Luís. Vamos agora para o primeiro governo, que ainda foi no período colonial, no Brasil, colônia. O primeiro governo foi Aires da Cunha. Ele teve um período curtinho de governo. Foi de 11 de março a 12 de abril de 1536, ou seja, ele não governou nenhum ano. Ele foi um governo regente da capitania do Maranhão. Eu falei que foi dividido em capitanias hereditárias. Então, o Maranhão era uma capitania e o donatário, quem governava, era Aires Cunha. Vamos agora, gente, para os povos indígenas. Vocês já ouviram falar dos povos indígenas que habitaram no Maranhão. E tem algumas crianças também que até me falaram, tia, às vezes quando eu vou para outra cidade, a gente vê uns índios na estrada, eles pedindo alguma coisa, então a gente vai falar um pouquinho de que indígenas aqui habitam o Maranhão. De acordo com o censo de 2010, o Maranhão tinha 38.831 índios. Então, a comunidade indígena é bastante grande no Maranhão. De diversas etnias, sendo 76,3%, eles estavam em terras indígenas meio demarcadas. Estavam lá no lugarzinho deles. E, entretanto, 9.210 estavam fora das terras indígenas.
Agora vamos ver quais eram esses indígenas. Eles eram classificados em dois troncos linguísticos, ou seja, a forma que eles falavam. Eram o Tupi-Guarani e o Macro-Ogê. Agora eu vou falar aqui para vocês alguns nomes de algumas tribos, né, de algumas etnias que existiam e algumas ainda existem. Então vamos lá. Ele tinha aqui os Teneterara, que é os Guajajara, Tembé, Alaguajá, Urubu-Capó, eles falavam a língua Tupi. Okay? Então esses índios que eu citei para vocês falavam a língua Tupi. Já os Canela Apaitrá e Ram, peraí, que esse é difícil de falar, gente. Ranco Kamekrá, Purobê, que é chamado Gavião, Cricati e Timbira são os falantes da língua G. Então, tínhamos aí dois troncos linguísticos falavam por esses povos. Quando a gente pensa em índios, pensa que é só um tipo de índio, né? Não tem etnias. Então, não, a gente nem pode falar índio, tem que falar indígenas, que são vários povos juntos, tá bom, gente? Então, eu trouxe um pouquinho sobre alguns fatos históricos do Maranhão, o primeiro governo e os povos que habitavam o nosso estado, e tem alguns povos que ainda habitam, como vocês puderam perceber em algumas viagens que vocês fizeram, tá bom? Então, nossa aula foi sobre a história do nosso Maranhão, o nosso estado. Nós já falamos sobre várias coisas e nossa apostila toda 2 será falando sobre o nosso Maranhão, porque a gente tem que, de fato, conhecer o lugar que a gente mora, o estado que a gente mora, tá bom, gente? Então, vocês terão que pesquisar sobre o Maranhão na Agenda Edu, eu vou deixar lá tudo direitinho e vocês vão preencher uma tabelinha sobre as características do Maranhão. Beijo, gente, até a nossa próxima aula.